lembrancinha de roupa rasgada que soluça no frio do chão. Quantas vezes você adormece desejando um pedaço de pão? O motivo da sua existência é difícil da gente entender, porque existe um castigo tão grande para quem não pediu pra nascer. Quem será essa pobre criança que não tem um colchão pra dormir? Coitadinha, está sempre triste, pois ninguém ensinou a sorrir. Ninguém sabe de onde ela veio, ninguém sabe pra onde ela vai. Não conhece carinho de mãe, só o mundo lhe serve de pai. A lei ela nem mesmo existe, nos registros não consta seu nome, mas está no arquivo da vida a criança que chora de fome. Deve haver um profundo mistério que permite um filhinho nascer e uma mãe que não sabe ser mãe. Quem será essa pobre criança que não tem um colchão pra dormir? Coitadinha, está sempre triste, pois ninguém ensinou a sorrir. Ninguém sabe de onde ela veio.